Bem-vindo ao canal da Priscila Mello, mãe do Theo. Já vai deixando um like, escrevendo aqui embaixo no canal se acha que está chegando agora. Volte sempre, antes de iniciar mais um vlog. Roda a vinheta aí, produção! Família, estou gravando para vocês aqui no sábado à noite. Meu marido trouxe aqui algumas coisas, não tem muita coisa não. Eu que pedi para ele comprar, depois que ele saiu do trabalho, algumas coisas para fazer um churrasco, mas é um churrasco praticamente uma jantinha, né? A gente tá pensando se vamos fazer uma jantinha hoje, ou vai fazer um almoço amanhã, ou a gente vai comer alguma coisa hoje que sobrar, vai ficar para amanhã no nosso almoço. Então, eu tô pensando fazer um, claro, um arroz fresco, né, uma maionese para, porque eu já tinha aqui em casa batata, cenoura. E eu vou temperar aqui o frango gelado soltinhos, que é coxinho da asa, da Seara. E eu achei interessante que tem esse negócio aqui pra fechar depois. Dá até pra reaproveitar. Mas aí vamos finalizar agora esse tempero. Nós decidimos não fazer o churrasco hoje, porque tá frio lá fora, tá assim um tempo meio estranho, tá ventando. Então vai até atrapalhar pra acender, né, a churrasqueira. Então, pra finalizar, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar o orégano. Aqui a maionese, eu vou colocar aqui mais ou menos umas 2 colheres de maionese. O marido sentado aqui no sofá, descansando. Chegou agora o trabalho, até o Samuel está aqui no chão. O tapete, eu, como eu falo pra vocês, vocês que acompanham o vlog, eu sempre bato ele à tarde, deixo aqui na janela. E à noite, como agora, por exemplo, já tá mudando o tempo. Tá um pouquinho um vento geladinho lá fora. E eu, então, daqui a pouco já vou pedir pro meu marido se ele pode colocar aqui pra mim o tapete, pra sua mãe ficar à vontade, não ficar diretamente no chão. Pra vocês que não conhecem, tá chegando agora no canal, esse aí é até o Samuel, milagre de Deus, não para nenhum momento. Né? Tá com saúde, graças a Deus, mas tá levado. Hoje fez um hoje pintou os canecos aqui, deixou a mãe dele doida, esse bebezão da mamãe, esse neném aqui. Tá aí brincando, distraído, esse nenenzão. E essa aqui é a Sofia Mello, tá com o frio todo encolhido, tem que tomar banho, tá precisando tomar banho. Mas não tive tempo de dar banho nessa princesa, então ela tá aqui descansando, coitada, tá cansada. Tô aqui agora descascando a batata e a batata e a cenoura pra fazer a maionese. Me dá alguma coisa pra descascar. O quê? Tem um monte aqui pra descascar. Me dá alguma coisa aí. Você vai descascar também? Ah, chegou aqui o abençoado do meu marido pra me ajudar a descascar. Ô, maravilha. Ai, é bom demais ter marido. Tá vendo essas horas como que é bom ter marido? Só falta faca. Só falta faca. Aí, ó. Até que eu tô um pouco... Eu tô assim, não tenho muitas facas, não. Tô com pouca faca. Faca boa pra cortar. Uhum. Mas ele vai me ajudar. Nos bastidores, meu marido tá me ajudando aqui, graças a Deus. Ainda falta fazer o arroz. E como eu mostrei pra vocês, tá, só o meu tá brincando ainda ali. Que eu vou fazer o arroz aqui a porta e tô vigiando até o Samuel. Só que eu tô deixando até o Samuel. Vem cá, filho. Eu tô deixando até o Samuel aqui na porta, só pra ele ficar de olho lá fora no pai dele, pra ele não ficar chorando. Mas ele não quer ficar aqui dentro. Coloquei aqui o casaco nele, o gorro. Mas da última vez que eu deixei o Samuel aqui fora, mesmo com o casaco, ele ficou tossindo depois a noite toda. E eu também fiquei tossindo essa noite, por causa do tempo que mudou. Né? Como você já sabe, né? Quem tem alergia, nesse tempo tosse, né? Se for alérgico, já viu. Só mudar o tempo, o ventinho gelado que já era. Eu vim aqui fora pegar a roupa que estava na corda, naquela corda ali. Aí foi o suficiente a pegar chuva e já viu, né? Afetar aí a noite. Na hora que eu fui dormir, por isso que eu também não dormi direito à noite. Então o Samuel não deixou,
Porque eu acordava toda hora e eu também, porque comecei a tossir. Acho que era umas 5 horas da manhã, 4, 5 horas da manhã. E fiquei tossindo um tempão. Aí depois voltei a dormir, acho que 6 horas da manhã, 6 e pouca. É desse jeito. Então, o Samuel tá brincando aqui. O Samuel é teimoso. Tem noção como o Samuel é teimoso. Vou deixar ele aqui rapidinho e eu vou temperar ali a maionese. Vou mostrar pra vocês. Aqui a geladeira tem que limpar, vou mostrar pra vocês. Por mais que você limpe a casa, não adianta. Sempre tem coisa pra limpar. E eu tenho que limpar esse gabinete aqui da cozinha. Até agora eu não consegui, né? Que fica debaixo da pia. Eu separei aqui essa maionese pra adiantar, já viu, né? Ontem à noite eu já cozinhei aqui, né, a batata e a cenoura. Eu coloquei esse saquinho plástico aqui, que eu tenho um monte aqui na minha casa, porque toda vez que meu marido vai fazer a compra, eu esqueço de pedir pra ele comprar o papel laminado, que é bem prático, né, pra, assim, guardar alguma coisa na geladeira. Eu vou tirar esse plástico aqui. Aí eu pedi pro meu marido também, que eu não tinha... Como eu não tenho ido lá fora, tá, até o Samuel, eu tenho evitado sair. Então, pedi pro meu marido agora, ele foi pra igreja de manhã, ele trouxe cebola, que eu vou temperar a maionese, porque antigamente eu não fazia isso. Eu só preparava, cozinhava, né, a batata, a cenoura e a maionese. Então, ficava aquela maionese muito sem graça. Então, tem pessoas que não temperam a maionese. Então, assim, não que a minha maionese seja melhor que as outras pessoas, mas, assim, quando eu faço a maionese... Eu acho que fica gostoso por causa do tempero, mas quando eu vou na casa de alguém, por exemplo, e às vezes eu experimento, eu observo que às vezes a pessoa, não sei se a pessoa não gosta de colocar ou não liga pra colocar, aí não fica tão saborosa. Aí eu tô com vontade de comer realmente a maionese, né? Porque já faz um tempinho que eu não como realmente essa maionese temperada. A maionese que eu comei da última vez, que tava uma delícia, era a maionese que a gente reuniu em família no domingo, na casa da mãe do meu marido, que o namorado dela preparava uma maionese muito saborosa. Aí aqui eu separei o que eu falei pra vocês, né? A mesma coisa que eu usei também no frango, eu vou usar também orégano, que é o que eu tenho aqui na minha casa. Se eu tivesse aqui cebolinha, cheiro verde, coentro, eu ia colocar também, que fica uma delícia. Mas vamos parar de conversação, que eu vou terminar aqui de temperar essa maionese. Aqui eu vou colocar... Ah, eu vou colocando, não tem nada certo não, mas... Essa quantidade, mais ou menos, umas 4 colheres de sopa, mais ou menos, de maionese, pra ficar bem saborosa. Só que ontem sobrou um pouquinho de creme de leite, aí eu vou colocar. Com certeza não vai ficar ruim, porque vai ficar até cremoso. Aqui, um pouco do orégano, porque o orégano é bom em tudo, né? Quem gosta, né? Quem não gosta de orégano. Aí também, interessante, eu não sei se você sabe, mas... esse namorado da, né, que era da minha sogra, ele colocava também pedacinhos de maçã. Também fica saborosa também a maionese. Então, se você nunca colocou, tenta colocar aí na sua maionese que você vai gostar. E o interessante também na maionese, eu particularmente, eu prefiro a maionese assim, eu não gosto que derreta muito a batata. Eu prefiro que fique assim, nem fique muito dura a batata e nem fique mole demais. É isso, como eu disse, é o meu gosto, né? A minha preferência, porque eu estou fazendo aqui na minha casa. Vou mostrar para vocês aqui a maionese. Eu já experimentei, ficou maravilhosa. Não ficou assim, aquela maionese muito temperada, ficou no ponto. A outra coisa também que eu esqueci. Se também você quiser colocar, você já colocou aí, milho, ervilha... cenoura também, cenoura ralada. Ou seja, fica aquela maionese que foge do tradicional. Mas, na minha opinião, fica uma maionese quanto mais informações, quanto mais ingredientes aqui para colorir essa maionese, com certeza também vai deixar deliciosa. Mas vamos parar de conversação, vou dar uma paradinha aqui, daqui a pouco eu volto falar com vocês. Até daqui a pouco. Aqui já é uma hora, o feijão já cozinhou, só falta temperar. Aqui eu resolvi fazer uma farofinha, então eu estou escaldando a linguiça, cortei, né, não muito pequeno, mais ou menos. Aí eu vou colocar banana, um pouquinho de cebola também, pra dar um sabor legal na farofinha. E aqui eu fiz ontem um arroz, e já praticamente a comida já tá quase pronta, só falta preparar ali o churrasco. Vamos ver como que tá as coisas ali fora. Pra vocês, tá o Samuel aí brincando. Ainda está com gorro na cabeça, né, deixei protegido aí a orelha, né, deixei protegido o ouvido dele. Aqui uma fumaçada, meu marido no meio da fumaça.
E por enquanto ainda. Será que ainda falta muito, amor? Com certeza. Ih, misericórdia. Meu marido tá sufocado ali. Vou botar uma máscara de proteção. Tá ali todo sufocado. Daqui a pouco tá aí cheio de alergia, que ele também tá cheio todo alérgico. Olha que delícia. Essa linguiça não tá boa, não, né? Não. É, olhando assim parece que tá bom. Eu não entendo nada de churrasco, né? Então. Olha que maravilha. Nós vamos ter aí carninha, linguiça e coxinha. Ó, tudo de bom. Que coisa melhor do que domingo você comer uma comidinha maravilhosa, né? Tudo de bom. Mas aí por isso que é bom você, no dia anterior, você já no sábado, já deixar tudo pronto, né? Quer dizer, quase pronto, né? Foi o que eu fiz, por isso que facilitou a nossa vida. Então é isso, daqui a pouco eu coloco aqui no prato pra vocês essa comidinha maravilhosa. Não sai daí não, daqui a pouco nós voltamos. Jeito não, tive que colocar até o sol pra dentro, porque eu fui ali fora, tá um vento assim, muito gelado. Não tem como, porque já depois que a gente passa esse processo com a criança aí, de ficar toda hora resfriado, aí já viu, aí infelizmente tem que tratar até o Samuel por enquanto, que nem um pintinho. É, até o Samuel, se Deus quiser, quando fizer 4 anos ano que vem, ele vai tomar a vacina dele, de gripe. Eu tenho certeza que o Samuel vai ter uma imunidade melhor, porque até o Samuel, quando tinha 1 e 2 anos, ele não ficava gripado assim desse jeito, não ficava resfriado assim toda hora. Aí já viu, né? Tem que cuidar. Então ele vai ficar aqui dentro mesmo. Aqui já tá quase queimando. Aí eu coloquei, que eu falei pra vocês, né? Coloquei aqui. Então dá um cheirinho maravilhoso. Se vocês pudessem sentir o cheiro, tudo de bom. Coloquei picadinho de banana, cebola. E eu também vou colocar um pouco de cenoura. Cenoura ralada. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Vou mostrar pra vocês. O segredo é você jogar aos poucos o óleo pra umedecer. Mas não pode colocar muito, senão fica muito engordurado. Então eu fui jogando aos poucos aqui. Claro que você tem que botar sal. Vai botando uma pitadinha de sal pra você ver se não vai salgar a sua farofa. Ó, aqui tá uma delícia. Vou mostrar pra vocês no ponto certo. Não tá nem úmida demais. Olha isso. Aí como eu mostrei pra vocês, acrescentei aqui a cenoura ralada. Deixei um pouquinho aqui. Fiquei mexendo pra não ficar crua. Se bem que não tem como ficar crua não. Fica uma delícia. Já fiz várias vezes. Tudo de bom. Aqui sujou o fogão, mas tudo bem. Está valendo a pena, porque o nosso almoço com certeza vai ser apetitoso. E você não vai deixar de vir aqui para almoçar com a gente. Então não sai daí não, daqui a pouco nós voltamos. É uma mesa posta simples, mas abençoada. Tá bem recheado aqui, bastante carne, graças a Deus. Coca-Cola, que é uma delícia, né? Quando meu marido sempre coloca rodela de limão. A farofinha que eu mostrei pra você. O arroz, a maionese. E aqui essa flor que meu marido me deu, que eu já mostrei pra vocês aí no vlog anterior. Só pra tirar aquela foto maravilhosa. Ai, tá querendo almoçar, mas até o Samuel, como sempre, não quer deixar. Tá chamando pra tirar lá o comercial do desenho. Mas não pode, teu Samuel. Na hora de almoçar, teu Samuel. Ninguém merece. O pai dele com fome. E ele também, na hora de almoçar. Senta aí no banquinho preferido dele. O banco preferido, teu Samuel. Tô com uma graça. Só pra poder sair do banco. Não, é esperto, tá vendo? Enganou o pai dele, esse garoto é demais, né? Agora, ele quer que então, o Samuel gosta de carninha. Ele fica olhando o que tem. Olha como é que é curioso. Olha a curiosidade do bebê. Eu nunca vi tanta curiosidade. Só que ele quer saber o que, tem de comida. Que ele tá vendo que tem coisa diferente, né? Final de semana, a comida é melhor. Tá mais sofisticada a comida, né? É, ele tá indo pra aí porque a carne está aí. Por isso que ele tá indo pra aí. O Samuel é esperto. E Sofia não perde tempo, não. Tá aqui embaixo, já esperando alguma coisa cair. Mas daqui a pouco eu vou dar carninha pra ela e pra Rick, que tá lá fora. Tadinho. Rick nunca come carninha, né? Só come ração. Então vamos aqui degustar, porque já tá ultrapassando o horário de almoçar. Não vamos perder tempo, não. Carne. Ele tá com a fome do Rei Leão. Então, Samuel agora tá
tá tomando um coca, mas é, como nós nunca compramos refrigerante aqui pra casa, é muito raro, é mais quando tem churrasco mesmo, olha lá. Aí tá aqui, aproveitando o máximo. Até carninha que ele não gostava, ele tá comendo agora. Vê como que ele gosta de coisa boa, tá só meio desses. Agora tá só... Então, Samuel agora, ultimamente, tá preferindo comer comida do que tomar café. De manhã, ele não quer comer quase nada. De manhã, ele comeu só umas três rosquinhas e Nescau. Foi somente o que ele comeu de manhã. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vlog abençoado. Se gostou, não esqueça aí de deixar o like, inscrever aqui embaixo no canal. Se não é inscrito, tá chegando agora. Volte sempre. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vlog. Tchau!